O número que você ligou não atende no momento e não possui caixa postal. Te liguei, você não quis me atender. Falou que nunca mais ia me ver. Eu não aceito. Porque não foi por telefone que eu te conheci. Só acredito se você falar pra mim, olhando nos meus olhos e dizendo enfim, que não me ama. Por mim você tem mais desejos. Dos abraços e dos teus beijos você não quer mais lembrar. Me diga agora, se foi ciúme por amor. Esquece tudo que passou e vem correr. Atender, falou que nunca mais ia me ver. Eu não aceito. Porque não foi por telefone que eu te conheci. Só acredito se você falar pra mim, olhando nos meus olhos e dizendo enfim.